Continuando aqui na rodovia Presidente Dutra, né? São João do Meriti. Já aproximando aqui da Pavuna. Daqui a pouquinho a gente está passando pela Pavuna. São 8 horas 38 minutos, pessoal. 27 graus aqui na rodovia Presidente Dutra, próximo a São João do Meriti. Saída 167, linha vermelha, Pavuna e retorno, última saída. Vamos chegar no cliente lá por volta de 9h30, mais ou menos, se não tiver trânsito na Brasil. Né, trânsito na Brasil, a gente chega um pouco mais tarde. Avenida Brasil, Barra do Tijuca, Barra da Tijuca, Bom Sucesso e Via Expressa Transolímpica. Onde fica essa Transolímpica? Eu não conheço, não. Não conheço essa Transolímpica, não. Já estamos passando aqui na região da Pavuna. Daqui a pouquinho vamos passar na região de Vigário Geral. Posto Cobrascan, 1 km. A Dutra também já está finalizando. É como eu falei no vídeo anterior, né, pessoal? Se a Dutra está finalizando logo a 1 km ali na frente, por que que ela está com essa numeração de KM165? Não consigo entender. Gostaria de entender isso aí. Tá dando mais um trânsitozinho aqui, um congestionamentozinho, né, devido à Avenida Brasil, com certeza. Pátio Cobrascan, saída aqui à direita. Cobrascan é um posto, pessoal. O cara conversando no celular e buzinando. É pra acabar mesmo, né? Esse posto aí, pessoal, é o Cobrascan. Olha, tem um carro da Tombini enfiado lá. E pelo jeito é o cara que carregou comigo lá no Barra do Garça. Uma Scania, eu acho que é ele mesmo. Saída 136C, Vista Alegre, Cordovil, Brás de Pina, Niterói, Copacabana, saída 136D também. 136A, Bangu e Ceasa. E Transolímpica, via Transolímpica. Ó, a Dutra termina aqui. Não era pra estar no KM0? Não consigo entender essa numeração de KMs da rodovia Dutra. Acesso para a Avenida Brasil. Essa entrada aqui do Rio de Janeiro, eu já falei no vídeo anterior, meu, é muito ruim essa entrada. Ruim demais. Olha o trânsito, ó. Tudo travadinho também, pra pegar a Avenida Brasil.
mandar um abraço aqui pro Elson Correia, Rio Branco do Acre. Um abraço, Elson. Deus abençoe. Um abraço pra galera do Acre. Hélio Oliveira. Hélio Oliveira é de Jacareí. Um abraço pra você, Hélio. Deus abençoe. Tamo junto e misturado. Francisco de Sorocaba. Um abraço para o Francisco de Sorocaba. Um abraço aí pra galera de Sorocaba. Rita de Sorocaba. Eliane de Sorocaba. E vamos que vamos. Tereza Bispo. Tereza Bispo parece que é do centro do Rio de Janeiro. É isso mesmo, Tereza? E vamos que vamos aqui, pessoal. Acessando aqui a Avenida Brasil, né? O trânsito aqui tá intenso. É a via marginal. Mas o trânsito intenso tá só aqui na saída, né? Porque todo mundo tá chegando no Rio. Aí fica essa muvuca, essa loucura, loucura, loucura. Passar esse posto de combustível aqui fica melhor. Saída para as esquerda, Barra Centro e Copacabana. Ônibus aqui são doidos. Aquele ônibus lá na frente jogou pra cima de mim. Vai vendo. Os caras são malucos. Maluco beleza. Igual Raul Seixas. Saudoso Raul Seixas. Horas 47 minutos, 29 graus aqui no Rio de Janeiro. Do lado esquerdo aqui, pessoal, fica Vigário Geral. Rodovia Washington Luiz, Duque de Caxias, Belo Horizonte, saída às direita. E
eu vou sair na próxima. Eu posso sair nessa, porque senão eu não consigo acessar o cliente. Olha como é que anda esses ônibus aqui. Meu Deus do céu. Os caras aceleram com os dois pés. Vou sair na saída da Penha Madureira. E tem trânsito, hein? Tem trânsito. Como eu sempre digo, tem congestão. Congestionamento. Janeiro não é fácil. Retorno São Paulo, Campo Grande e Deodoro.
Pois é, pessoal. Estamos chegando aqui no cliente já, né? Duque de Caxias, Rio de Janeiro. Vermelha, Rio de Janeiro e retorno. Duque de Caxias, Petrópolis, Juiz de Fora, siga em frente. Na contramão faz eu parar e o cara atrás de mim. Não, o cara da van me buzinou xingando, eu achando que eu parei porque eu quis. É, vai dar lá. Ai, ai. Esperar agora aquele caminhão vir, né? Porque não cabe dois. Eu queria ver se eu tivesse mais para frente, o que aquele carro ia fazer. Nove horas em ponto, galera. 9 horas.
Há um carro da Cordenonce aqui dentro. O colega aí, Girafales, trabalha na Cordenonce. Encerrando esse vídeo por aqui, pessoal. Deus abençoe a todos. Fiquem com Deus e a gente se fala aí nos próximos vídeos, galera. Vamos tirar o cartão. Vem cá, vamos lá.